pinguinho de azeite. Uma noitinha. Vamos deixar aqui essa noitinha. Mais uma. Mais uma assim. Três, quatro. Três, quatro e Regina, hein? Vamos pra aí. A preguiça. Toscana da Aurora, que eu tô usando aqui, mas vocês podem usar qualquer um. Sistema negro. Bastante carne, muita carne. Aqui também. Eita, tá até caindo. Volta pra barca. Vem cá, vem cá. Isso aqui o cachorro vai comer. Passar. Oxada, é. Oxadão. Bota queijo. Que dá trabalho, a receita dos Pedrão, hein? Tá aqui, ó. Vamos servir pro pessoal. O pessoal tá cheio de fome. Abraço, curta o canal e vamos embora. Abração a todos.